Muito boa tarde, amados e amadas, para mais uma live Gotas de Esperança. Hoje, quinta-feira, 2 de abril de 2020, e nós estamos mais uma vez nestes tempos que estamos enfrentando, sempre na presença de Deus, rumo à vitória, rumo à superação desta crise, neste tempo de isolamento social, e que nós devemos, mais do que nunca, nos unirmos em oração. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje eu quero meditar com vocês nesta live Gotas de Esperança, um trechinho extraído do Evangelho de São Marcos, capítulo 8, versículo 17, que diz: Tendes ainda o vosso coração endurecido? O tema desta live Gotas de Esperança nesta tarde é: não deixe a crise endurecer o teu coração. O Evangelho de São Marcos, ele conta duas multiplicações dos pães. E ao mesmo tempo conta como Jesus, junto aos discípulos, atravessa o mar, chegando do outro lado ao destino que ele havia traçado e planejado. Marcos dá um valor especial à reação dos discípulos. Em uma dessas travessias, Jesus estava falando sobre o fermento dos fariseus, mas os discípulos estavam preocupados com os pães, embora Jesus já tivesse multiplicado os pães em outros contextos. Na segunda multiplicação dos pães, os discípulos reagem como se estivessem esquecidos da primeira multiplicação. Simplesmente pareceu que tiveram uma amnésia. E sabe por quê? Porque o coração deles estavam endurecidos. E daí, no capítulo 8, versículo 17, que é a proposta justamente para esta live Gotas de Esperança, é que Jesus então indaga-os entristecido. Tendes ainda o vosso coração endurecido? Memórias curtas endurecem o nosso coração. Memórias curtas endurecem o nosso coração, abalam a nossa fé, matam as nossas esperanças e nos leva justamente a abandonar a oração. O nosso coração, muitas vezes, minha gente, está endurecido por causa da nossa memória. Os discípulos já tinham experimentado o poder e o milagre de Jesus na primeira multiplicação dos pães, simplesmente esqueceram, e no contexto desta segunda multiplicação, eles já tinham esquecido o que Jesus tinha feito lá na primeira multiplicação dos pães. Anote com cuidado as bênçãos que Deus já fez na tua vida, anote com cuidado o que Deus já tem feito na sua história e na história da tua família. É uma pena que muitas vezes nós deixamos que a crise, nós deixamos que o sofrimento, nós deixamos que o presente nos faça esquecer de tudo que Deus fez por nós no passado.
Como tem gente com terço na mão todo dia, mas com o coração endurecido. Tem gente que reza o terço todo dia, mas o coração é um cascalho. Tem gente que lê a Bíblia todo dia, mas o coração está petrificado. E sabe por quê? Porque a memória é curta. Porque se Deus não faz o que ela quer agora, se Deus não faz o que ela quer neste momento, ela simplesmente esquece o que Deus fez a vida inteira por ela. Tem gente que com muita facilidade se esqueceu ao longo de toda a sua vida o que Deus fez na história dela. Porque a memória é curta, porque tem amnésia espiritual, porque ela permite que a crise roube dela a fé em Deus e a deixe cega para as coisas que Deus já fez e faz na vida dela. Os nossos olhos se tornam cegos para o sobrenatural e assim endurece, inflexibiliza o nosso coração. A pergunta triste, porque naquele momento Jesus fica triste perante aquele coração duro dos apóstolos, é a mesma pergunta que hoje Deus faz para mim e para você. Não deixe a crise endurecer o teu coração. Tendes ainda o vosso coração endurecido. Esse coronavírus só veio mesmo para endurecer ou continuar endurecendo o coração de tantos cristãos, de tanta gente. O coração endurecido, minha gente, não consegue compreender quem é Jesus. O coração endurecido não consegue ver que Jesus está passando conosco em nossas tempestades. O coração endurecido, ele não consegue enxergar que Jesus está conosco nestes tempos difíceis que estamos enfrentando. E eu não estou falando só neste momento difícil, eu estou falando em todos os momentos difíceis que já passamos. Não deixe essa pandemia, não deixe a crise, não deixe o sofrimento e te cegar, e te cegando, endurecer o teu coração. Eu te convido a fazer como fez o rei Davi no Salmo 71. A minha boca falará sem cessar da tua justiça e dos teus incontáveis atos de salvação. Davi não permitia que sua boca calasse perante tantas coisas boas, tantos benefícios que Deus tinha, fazia na sua vida e na sua história. Ele dizia incontáveis atos de salvação. Nem dá para contar tudo o que Deus já fez na nossa vida. Mas um coração endurecido, minha gente, só enxerga o que não acontece. E assim tem muita gente que está vivendo com um coração duro, com coração de pedra. Marcos capítulo 8, versículo 17, hoje é a pergunta que Jesus faz para mim, não mais para os discípulos há 2000 anos atrás, mas essa pergunta hoje é para você e para mim. Tendes ainda o vosso coração endurecido? Não consegues enxergar o tanto que eu tenho feito por ti? Não consegues enxergar que eu morri na cruz por você? O que mais você quer que eu prove para você? O que mais? O que mais? Que nós possamos, minha gente, retomar ao nosso coração sensível, porque coração de pedra, coração petrificado, coração com rocha é símbolo de coração insensível, e coração insensível é aquele coração que deixou de sentir, é coração que deixou de agradecer, é coração que deixou de sentir afeto, e este afeto de forma muito especial a Deus. Ei!
Coração endurecido é o que só reclama. Coração endurecido é o coração que só reclama, reclama o dia inteiro, reclama quando acorda, reclama quando reza, reclama para os filhos, reclama para o marido, reclama para a esposa, reclama na igreja, reclama, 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 reclama o dia inteiro. O que mais Deus tem que fazer para provar o amor dele por você? Quando Jesus os questiona, estão aqui nesse contexto, depois da primeira multiplicação, simplesmente esqueceram que Jesus sempre chega na hora certa, do jeito certo. Ele não nos priva, não nos imuniza de crises, minha gente. A fé não nos imuniza de problemas, de dias difíceis. Mas a fé nos alenta, nos acalenta, nos impulsiona a perceber que nos dias mais difíceis o Senhor passará conosco por ele. Tendes ainda um coração de pedra endurecido. Dai-nos, Senhor, a graça de um coração sensível. Dai-nos, Senhor, a graça de um coração aquebrantado. Dai-nos a graça, Senhor, de um coração renovado. Se o terço que você reza não está quebrando a dureza do teu coração, esse terço não tem valor nenhum, minha gente. Sinto muito em dizer isso. Se a Bíblia que você lê não quebra essa rocha que está dentro do teu coração, essa palavra não vai repercutir em nada na tua vida. Tendes ainda o vosso coração endurecido? Padre, como é que eu sei que eu tenho um coração endurecido? Se você reclama o dia inteiro, seu coração é de pedra. Se você só pede e nunca agradece a Deus por tudo que já fez na tua vida, o seu coração é de pedra. Se você não aprende com as crises, o teu coração é de pedra. Ó Pai, ajuda-me a ter um coração sensível. Ajuda-me a ter um coração grato. Eu não quero ter uma memória curta, porque a memória curta faz com que eu esqueça de tudo que Deus já fez na minha vida, na minha história e na minha família. Ô, minha gente, como Davi, tudo que Deus já fez na tua vida, eu nem preciso conhecer a tua vida. Mas tudo o que Deus já fez na tua vida é incontável e inenarrável. De tanta bondade, de tanto amor, de tantas bênçãos que Deus já derramou na tua vida. Eu te convido a pegar a tua água para que nós façamos a nossa oração. Que Deus derrame as graças e as bênçãos sobre esta água que você vai tomar ou aspergir em tua casa. E que essa água também nos ajude a quebrar essa rocha que está dentro do nosso coração. Que nós aprendamos a ter um coração sensível, um coração grato, um coração generoso. E que pare de reclamar da vida o dia todo, o tempo todo, em todo momento. E que aprenda a agradecer a Deus. Ajudai-nos, Senhor, nesse tempo de crise. Assim como o rei Davi no Salmo 71, nós queremos todos os dias abrir nossa boca para contar, para agradecer todos os teus atos de salvação e de bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tenha piedade de nós e do mundo inteiro. Por sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tenha piedade de nós e do mundo inteiro. Por sua dolorosa paixão, Senhor Jesus, tenha piedade de nós e do mundo inteiro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu tenho alguém por mim, Jesus de Nazaré. E quem canta essa música é o Padre Zezinho. Aliás, o melhor cantor católico na minha concepção. Essa lindíssima música é do grande Padre Zezinho. E é com ela que hoje eu quero terminar esta live. Quando o Zezinho, nos anos 80, nos dava esse presente: eu tenho alguém por mim, Jesus de Nazaré. Canta, Padre Zezinho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Sob a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, desça sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu tenho, você tem, nós temos alguém por nós.